Fala galera! E aí pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, eu tô aqui na cancha do Lago Jardim Botânico, aqui em Ivaiporã, galera. Vamos tirar uma palavrinha com o nosso amigo ali, nosso amigo aqui do Jefferson, do boteco aqui. Aqui tá uma galerinha aqui se divertindo. E aí, rapaziada, dá um tchauzinho pra nós lá. Dá um tchauzinho lá, pessoal. Aí a galera aqui se divertindo, a gulizada aqui se divertindo, ó, jogando a sinuquinha aqui na cancha. Vamos fazer uma palavrinha com o nosso amigo. É Jefferson, né, Jefferson? Everton. Beleza? Muito obrigado por receber o canal Raízes da Minha Terra aqui no teu estabelecimento. Tamo junto sempre. E outra, faz quanto tempo que você tá aqui no... 2 anos. E é sempre assim movimentado com a gurizada aí brincando? É gostoso, né? Muito bom. Jefferson, né? Everton. Tem uma dificuldade. Everton, vou estar filmando ali para trás a cancha, tá? Beleza? Muito obrigado, tá? Aí, pessoal, muito obrigado, tá? Valeu? Vamos chegar ali. Tem umas crianças aqui, tá vendo? Brincando. Aqui tá a senhora Roseli, aqui na frente. As crianças. Dá um tchauzinho lá, filha. Dá um tchauzinho lá pro tio, tá? Aí, a outra lá, olha que bonitinho. Dá tchauzinho pro tio lá. Aí, muito bem, obrigado, tá? Aqui é o que, será? É maia, né? É, aqui é um jogo de maia, uma cancha de maia, pessoal. Aqui é uma cancha de maia. Hã? É uma cancha de maia aqui. E lá do outro lado, eu não sei o que que é lá, galera. Eu confesso pra vocês. Tem uma galera jogando maia, é bocha aqui, já pararam também? Já foram embora. Lá tá dando Roseli. Dá um tchauzinho lá pra nós, Roseli. Isso, meu amor, minha esposa, minha companheira. É a mulher que dá força pra gente todo dia. Olha que coisa mais linda. Oi, dá tchauzinho pro tizinho, tá? Aí, tá a outra irmã dela cuidando dela, sua irmãzinha. Né? Vamos voltar lá mais um pouquinho. E vamos tá finalizando lá o vídeo, galera. Diretamente da cancha de bocha. Aqui lá vem a mãe buscar as crianças, né? Tá certo, tem que cuidar mesmo, é verdade. E daí, quem que tá ganhando aí? Quem que tá ganhando aí, ó? Quem que tá ganhando? É? É verdade? Mas é assim mesmo. Valeu, galera. Você que viu o vídeo aí, curte, senta o dedo no like, dá uma força aí pro canal. Abraço a todos, fiquem todos com Deus, ok?